Olá, tudo bem? Hoje eu vou gravar um vídeo sobre qual Mediatek equivale a qual Snapdragon. Eu me basearei em litografia, que é basicamente o tamanho dos semicondutores denominados em nanômetros, e eu vou falar também sobre gigahertz, que é basicamente a quantidade de ações que o processador consegue executar por segundo e quantidade de núcleos de processamento que ele tem. Começando pelo MT6737, que é que ao Snapdragon 425. Tanto por ambos serem Quad-Core de 1.3, ou seja, MediaTek 1.4, ou seja, quase a mesma quantidade de núcleos e também são a mesma litografia de 28 nanômetros. Esse é o MediaTek MT6750, que é que vale o Snapdragon 430, tanto por ambos serem um Octa-Core, um de 1.5, outro de 1.4, ou seja, muito próximos, e tanto por serem de 28 nanômetros, ok? E ele esquenta um pouco mais, mas isso não é tão importante. Não sei muito bem porque. É um pouquinho mais de clock, mas dizem que a GP é um pouco pior. Esse é o LP10, que equivale ao Snapdragon 450, principalmente por ambos serem feitos com um Octa-Core de 1,8 GHz. O LP10 é um pouco pior no, sen no sentido de temperatura, muito porque ele tem em termos de litografia e 28 nanômetros, enquanto o 450 tem 14 nanômetros que uh, digamos que tem que o tamanho ele muda, muda muito a temperatura. O LP20 que vale o Snapdragon 625 mais ou menos pelo fato de ambos terem quase a mesma litografia, Serem octa de no caso, o LP20 2.3, o Snapdragon tem ter 2, 2 porém em termos de benchmarks, eles estão muito próximos. E também na nanome também são próximos. LP60 ele é equivalente ao Snapdragon 660, pois ambos são processadores uh, com Cortex-Arm A73, que é um processador um pouco diferente, que é um processador um pouco mais tecnológico. É um outro tipo de núcleo. Também ambos são feitos em 14 nanômetros, são octa-cores de 2.2 GHz, então são muito parecidos. o X20 é equivalente ao Snapdragon 650, tanto por ambos serem feitos em 28 nanômetros, tanto por ambos utilizarem Cortex A72. E no final das contas, em termos de benchmarks, eles ficam muito próximos. Com um tudo mais girando em torno de 110 mil. Porém, o Helio X10 tem um DecaCore, mas isso não altera tanto as coisas. Em geral, eles são muito parecidos. Helio X30, mais novo processador da MediaTek, equivale ao Snapdragon. 821 principalmente pelo seu benchmark, não pelo seu clock, e sim por causa dos seus núcleos A75. Outra coisa, eu tô me baseando nas famílias, ou seja, processadores muito similares, como por exemplo o MT-6735, uh, tá considerado no mesmo balaio. O P P20 e P25 também mesma coisa, ok?